Boa bola aqui para o João Paulo. Tem até a possibilidade do chute. João Paulo arriscou! João Ricardo defendeu! Ainda o Santa. Lele pedala, observa, faz o cruzamento na trave! Olha o rebote! Gol do Santa! É de Luizinho! Para a festa do torcedor tricolor aqui no Arruda! Luizinho comemora, vai para o abraço e você revê o lance. E olha, a condição não era boa não, estava impedido Bruno Moraes. No rebote, Luizinho colocou para dentro. Lele no cruzamento, Bruno Moraes cabeceou. Depois do rebote da trave, Luizinho colocou para o gol. Santa Cruz 1. E tem até o bigode ali do Luizinho na comemoração. 0 para o América Mineiro, Marquinhos. Felipe Amorim já puxa o contra-ataque ali para o América Mineiro. Estica a bola para o Rodrigo Souza. De calcanhar, Mancini vai pintar cruzamento. Tá livre, Tony! Gol do América! Tony para a festa do torcedor do América! O barbudo Tony empata o jogo aqui no estádio do Arruda. Bonita jogada de calcanhar, Rodrigo Souza. Mancini levantou, apareceu livre Tony para colocar para dentro e empatar o jogo. Um para o Santa Cruz, um para o América Mineiro, Marquinhos. Impressiona é que o Renatinho, na primeira jogada dele, ele finaliza e o João Ricardo faz uma grande defesa. No contra-ataque é o que faltava o América. Moradei. Renatinho. Que bolão do Renatinho. Marlon pintou o cruzamento. Gol! É de Bruno Moraes pro Santa Cruz. Vibra muito Bruno Moraes. Faz a festa do torcedor do Santa aqui no Arruda. A gente falou em referência. Faltou num lance. E no outro, Bruno Moraes apareceu sozinho para cabecear e deixar o Santa de novo na frente. Aí a condição boa para o cruzamento do Marlon. Bruno Moraes entre os zagueiros, colocou para dentro. Santa Cruz 2-1, Marquinhos. Agora em posição normal, Bruno Moraes. No primeiro tempo, no gol do Luizinho, ele estava em impedimento. Agora não.